Meu povo e minhas povas, se aproxime para mais um vídeo. No vídeo de hoje, vamos fazer um arranjo aqui no nosso regador, né? Aquele regador que eu trouxe lá da casa da prima, que tá cheio de paraguaiense. E aqui no bico ela tinha plantado, meu Deus, colar de rubi. Aqui eu vou deixar do jeito que tava para ver se vai voltar a ficar bonito como tava na casa dela, né? Então vamos lá. Ele era azul, né? Ela pintou de preto, fez esses recortes aqui. E hoje eu vou estar plantando, fazendo um arranjo aqui nele, né? Então, como vocês já sabem, né? As plantas amam vaso reciclado. Então, vamos reciclar, gente. Isopor vale ouro, né? E comprar argila expandida é muito bom, né? Muito leve também. Para drenagem dos nossos vasos. Mas nem sempre a gente tem condição de estar comprando. Então, isopor é de graça, né? Barato. Você acha na rua. E para mim, isopor vale ouro. Olha só. Coloquei bastante isopor. Agora vamos completar do substrato e tentar fazer um arranjo aqui bem bonito, um replante, né? Pra gente ver como que vai ficar essas novas meninas aí. Então, eu vou tentar fazer um mix de suculenta pra gente acompanhar o desenvolvimento dessas meninas aqui nesse regador. Lembrando que eu vou plantar suculentas de sol. Vou virar aqui desse lado, porque eu sou fã de derrubar vocês, gente. Vocês não têm noção. A tela do meu celular tá toda estourada, que eu esqueço que vocês estão aqui paradinhos aqui no tripé. E eu meto a mão. Outro dia meu celular caiu longe, quebrou toda a película. Eu falei, meu filho, assim não dá. Não tá não, pelo amor de Deus. Eu sou muito estabanada. Mas no final acaba dando tudo certo, né? Então vamos lá. Bastante substrato. E agora aqui eu tenho que adivinhar como foi que ela fez, né? Pra encher isso aqui de substrato. Pra poder plantar aqui em cima, né? É só empurrar o substrato aqui, ó, que ele sobe. Isso, vamos lá. Mas sem derrubar o polvo. Meus polvos e minhas polvas. Se vocês quiserem deixar também sugestão de vídeo, gente, eu agradeço, tá? Por enquanto, tô fazendo aqui alguns replantes, algumas manutenção, alguns arranjos. Porque tem muita planta precisando de manutenção, né? Então, a gente vai sempre inovando. Alguma coisa diferente pra não ficar sempre a mesma coisa. Porque as plantas precisam de manutenção constante, né? Não é só plantar a bichinha e largar de lado. Não, tem que fazer a manutenção dela. É muito importante para o desenvolvimento da planta. Para a planta ficar bonita. Para ela nos corresponder. Olha só, bastante substrato para cá, né? Para encher aqui o tubo dele. Então, vamos lá. Aqui eu deixei essa Morning Light. Que nós tínhamos tirado lá daquele tamborilão antigo, né? Do vídeo anterior. Vou tentar colocar ela aqui. Ah, eu queria colocar pelo menos três suculentas nesse vaso aqui. Mas será que vai dar? Vou tentar colocar elas espremidinhas, né? Pra elas disputar lugar. Pra que ver se ela sai pra fora. Então, se aqui eu coloquei uma branca, ficaria legal colocar essa daqui, né? Eu acho que é. Essa daqui é a Morning Light. Essa daqui eu esqueci o nome dela, meu Deus. Não vou nem arriscar falar, sabe? É melhor ficar quietinha sem falar, né? Mas aí você já sabe o nome. Depois eu vou pegar a identificação dela, que eu tenho a mãe dela ali com identificação. Aí eu coloco a identificação aqui, vai ficar melhor. Pra ninguém ficar perdido. Ó, ela cresce bastante também. E tem essa Glen Rose. A Glen Rose até que eu sei o nome. Ó, não cabe, tá vendo? Só cabe duas porque as meninas grandes demais. Ó, as meninas grandes. Vamos fazer o seguinte: vamos colocar as duas grandes assim, né? Mas eu quero que ela saia pra fora. E aqui eu vou procurar alguma coisa que. Alguma planta que dê uma pendência aqui. Pra gente não deixar esse espaço vazio. Vamos preencher bem, porque espaço para elas conversar. Para elas disputar as raízes, tem bastante. A minha voz tá meio. Ixi, a minha voz tá meio estranha, não tá? Mas aqui eu ainda tô acostumando, gente, com a prótese. Primeiro, segundo dia de cirurgia também. Epa, sem derrubar o polvo. Mas devagarzinho volta tudo normal. Aí aqui vou colocar o sedum. Ó, vou tentar colocar o sedum. Meu Deus do céu, como é o nome de vocês? Colar de rubi. Como que eu tô com esse sedum? Vamos colocar colar de rubi aqui. Pra ver como que vai ficar. Fazer igual ela fez. Ficou tão bonito aquele dela que tava. Aí como vai ficar no sol. Vai se desenvolver muito bem. Aí aqui a gente coloca um pouquinho de terra para completar aqui, ó. Substrato. Aí, ó. Ficou bem firme, né?
Esse cedro, esse colar de rubi, ele é uma planta tão simples, né? Mas dá uma floração assim tão bonita e cresce tão bem que vale a pena ter ela em casa. Eu tenho ela plantada em vários vasos, não me arrependo. É uma suculenta muito bonita. Eu vou tentar achar alguma coisa para mim completar aqui. Espera aí que eu já volto com vocês. Fica aí, vai tomando um cafezinho aí, se inscrevendo se não é inscrito, tá? Deixa o seu joinha, que seu joinha é muito importante para o crescimento do canal. E compartilha aí, assiste. E eu vou lá procurar mais umas plantinhas, já volto. E olha só, eu vou colocar uma muda de Ripsalis. Como o Ripsalis cresce para cima, vai ficar bem bacana. Então, vamos virar ele aqui. Vou colocar esse Ripsalis aqui, ó. Tem espaço. Tá na sombra, o bichinho chega até opaco. Será que é falta do sol? Mas esse Ripsalis, ele é bem tranquilo, o cultivo dele. Tanto vai bem no sol como na sombra. Vou colocar uma plantinha que cresce para cima que vai dar um destaque melhor, né? Ela vai se desenvolver bem. Vamos lá, colocar mais um pouquinho de substrato. Olha só que bacana que fica, pessoal, tá vendo? Aqui, conforme ela vai, elas vão pegando, vão enraizando. Ó, e aqui eu vou colocar essa brilhantina. Essa brilhantina tava na sombra. Agora eu vou colocar aqui. Olha, saiu com o torrãozinho inteiro. Vamos ver se eu consigo colocar com o torrão inteiro e tudo. Acho que vai ficar bem bacana aqui. Vamos ver como vai ficar aqui. E essa menina vai com cuidado, mamãe. Vai com cuidado. Tá sujando tudo nós de terra, mãe. Não faz isso não, mamãe. Calma, mulher, que mamãe vai limpar vocês. Então, vamos lá. Muita calma nessa hora, né? Muita habilidade para colocá-las no lugar. Olha só. Vou puxar ela aqui, ó. Com jeitinho, uma espátula maior, vocês conseguem organizar. Tá vendo que bonitinho que fica? Olha só. Agora aqui só dá uma soprada nessas folhas, né? Encheu de terra. Tem que ir na base do assopro. Será que eu consigo assoprar? Com essa boca cheia de ponto? Que minha boca tá cheia de ponto. Mas vai assim mesmo, ó. Vou tentar tirar com pincel para não forçar, né, gente? É melhor. Então, eu vou limpar aqui, fazer o acabamento direitinho. Já mostro para vocês o vaso finalizado. Calma aí. Então, olha só como que ficou. Coloquei a brilhantina aqui. Aqui não tá com a terrinha, mas quando eu regar, essa terrinha sai. Coloquei a identificação da Morning Light, né? E aqui o bico ficou assim, ó. Com sedum. É, colar de rubi. Que sedum. Aí aqui desse lado ficou o Ripsalis. E essa daqui que eu não consigo lembrar o nome dela, meu Deus. Eu até sei o nome dela, mas não tô conseguindo lembrar. Mas vamos ver a mãe dela ali pra gente não deixar dúvida. Tá aqui, ó. A mãe dela tá até com haste floral. Olha como ela cresce bastante. E quem dá risada de mim? A Mahogany. Mahogany. Sei lá como é que fala. Quem dá risada de mim é a Vilmarina, que ela disse que eu não sei falar o nome dessa planta direito. Sei não, Vilmarina. Vilmarina Santos. A bicha não vale um real, viu? Mas eu não sei falar o nome das bichinhas direito, não, mas eu sei cuidar delas direitinho, mulher. Ô, judiação. Pois então, pronto. É uma Mahogany. Agora a gente já sabe o nome dela, né? Então, aqui a gente voltando para elas, né? Para essas coisas bonitas. Vamos aguardar agora ela se desenvolver. Vou deixar ela no sol, como são suculentas de sol. Essa brilhantina, tanto ela vai bem no sol como na sombra. Então, dos dois jeitos, vamos ver como é que ela vai ficar. Eu tenho ela na sombra, agora essa daqui vai pro sol. Vou cuidar dela direitinho. E era isso que eu tinha pra vocês, tá vendo? Uma reciclagem que ia pro lixo, né? E virou um belo de um arranjinho. Espero que vocês tenham gostado. Um cheiro cheiroso da joia e até o próximo vídeo.